Peraí. Não sei, pode ser. Mas eu vim aqui com essa forma de urso, não vim da outra vez? Então. Vê. Pode ser a forma de urso que a gente tava falando, pode ser alguma coisa, não sei. Pra mim, Por via é o das dúvidas, fica Misery. um dentro do outro, ó. Não, mas eu não tô entendendo por que vocês estão tomando esse one shot, porque todas as skills que eu li aqui, elas vão acontecer. Mas só que por que que tá dando one shot que eu não tô entendendo. Pera. Olha só. Eu vou fazer o seguinte. Eu tive uma ideia porque a gente tá morrendo. Vamos tentar de novo. Eu acho que eu sei por quê. Okidoki. Você tem que estar mais rápido, tá? Faz Sounds isso. fine. Pra gente testar, beleza? Beleza. Porque você sabe que o debuff Tá, calma prevente a aí, gente de alguém tomar tá healing. Eu tô achando que a gente tá morrendo por É, causa tem do muito debuff. isso que tá matando você, né? É, eu tô achando que a gente tá morrendo porque a gente tá tomando dano e o taunt não tá sendo imediato. Você botou o Rodrigo no foco e vice-versa? Isso ajuda a Sim. ver debuff. Eu coloquei. Tá todo mundo ready. Vamos lá. Draw your What? Ok, eu começo então. Fiz merda, foi mal. Acontece com todos os Warriors. É, dá taunt nele. Né, Rain? Ele não toma healing por 7 segundos. Espera aí. Agora eu tomo healing. Tem que ficar do meu lado, fica mais perto, fica mais perto. Fica aí. Agora Taunt aí. você tomou, agora o Alastor. Fica dentro de mim, beleza, Taunt. Mas você vai Tá tomar comigo. Wizard também, não vai não? Tá vendo? Olha só, eu não recebo healing durante isso aí. Eu ia morrer aí. Por isso que eu tô falando. Agora Me puxa Wizard pra não. Puxa tal. É só isso. Vocês não estavam fazendo Então eu isso? posso ficar na frente. Fica do meu lado, cara. Tá bom. Taunt. Vai, puxa. Eu achei que esse Agora é Misery isso que vocês dele estavam era fazendo. OE. Não. Vai. Não No pode ser, normal você cara. pode ficar perto. O Chico tem uma vantagem perante a mim, por isso que eu morri. Eu não, eu sou baseado em healing. Ele é baseado. Vai. É, eu sou baseado em armor e healing, então não consigo fazer. Run. Eu gosto desse trigger. Esse demônio vai tomar debuff. Ele é o mesmo de um monte. É. Acredito nisso. Vai. Ai, ai. Você tava com life baixo, tive que. Não morre. Eu tô sem rage, eu não tô batendo por medo de agrar ele. Não, pode bater, velho. Aqui não é água, aqui é taunt. Não, olha só. O que acontece lá em cima no Kengarok é que ele. Ai, o Alastor Rodrigo! no talo. Calma. Alguém vem perto de mim. Só alguém chega perto de mim. Só pra mim não ficar sozinho. Que? Tá aqui. Aqui os healers têm que deixar a gente full life. Quem que tinha tomado DC? Eu. É. Se a gente não ficar full life, a gente vai rodar. O cara não tem tá que adivinhar. Eu mais a vivo, não, mano. Então tá ele, Rodrigo. Beleza.
Os healers estão na sofrência já. Eu aguento. Com um de mana eu aguento. Um de mana. Eu tento tá tranquilo. Ah, desculpa aí o palavrão. Puxa. Caralho, que raiva, mano. Vai, André, força. Você já fez isso aqui em dois. Calma. Ah, pressiona não. Berserk. Sério? Não, 10 segundos. Vocês conseguem, galera? Vai! Já deu, já. Todo mundo vai, tá galera. Vai, André! Fight muito style. É, morreu um monte de gente. Ah, é, de aparência. Matou os amigos. É, matei tudo. Tá um lag. Ah, não, lagorras. Esquisito aqui. Tirou uma foto. Ah, essa foi boa. Então, né? Faltou o bifão. Só vivo, filha da puta. Desculpa, não tenho outra palavra. Eu espero que o vivo morra. Hã? Não. Desculpa. É, é a vivo, no caso. É nessas horas que chegam. Quando era GVT não tinha esses problemas. Mudou pra vivo, virou capeta. Porque eles começam a pegar mais cliente do que eles aguentam, porque o dinheiro começa Sim, a subir a cabeça. E aí faz merda. Ele faz, muda os protocolos todos da porra da rede, que eu sei que mudou. Uhum. Pra poder botar aqui mais gente na porra. Aqui eles passaram cabo pra poder levar, sei lá, pra puta que pariu a vivo aqui. Passaram na rodovia, tem só nos bancos, no centro comercial, e passa reto, vai embora na direção de Itaburaí, os cabos deles. Quem Calma vende que agora ele as morre. Fibras... É. Só as terceirizadas que compram um pacote pra revender, né? Vai lá. É, dá uma resinha aqui, ó, quem é range, fica só na beiradinha do cogumelo, porque quando vier a setinha, deixa o Alian pegar sozinho. Olha que tá pegando. É. Ai, meu Deus. Fica atento, Bifo. Quando você não pisar na seta, você não precisa pisar. Se você for marcado, o Alian vai entrar na tua frente. Tá bom. Foi o meu. Tudo bem. Vem aqui perto de mim, rápido. Isso, só fica do lado. Tinha que estar no Rodrigo. Caraca, segurou até o último segundo. Tu pega de volta, o Rodrigo vai morrer de novo. Cara, que inferno isso! Não
Segura esse trem aí. Sai ali, ó. Se for em mim, eu tiro da raid. Eu soco sozinho. Mas aí, pro final eu tento pegar o. Mas eu pego de novo. Tá, até ali, Rodrigo. Tudo bem. Deixei. Deixei em você, porque eu não tinha como segurar. Não, tudo bem. Posso segurar muito depois do taunt. Eu tô precisando de mais dano, porque eu tô precisando de mais gear. Você tem muito mais gear que eu. A gente não tá sendo compatível por isso. Quanto de level você tá? 952. Você tá com 20 a mais que eu. Beleza. 20 não, 15. Sim, tem arroz. O suficiente pra não dar dano compatível com você. Não, não é bom não? Fica no meio da raid watch. Achei que aquela farinha lá que era boa. Boa. De 500 e meio. Ah, de novo, eu usei Survival Instincts pra segurar, tá tranquilo. Beleza. Tendo a ver quando eu tomei dano? É, sim. Eu usei isso aí, só pra. Alguém usou alguma coisa em mim também, eu acho. Eu. Blast of Sacrifice. Alguém vai na Last Token rápido. Já pegou. Oh. Fudeu. Morri de melee. Ele me deu. Oh. Foi o meu taunt o erro? Não sei, ele me deu uma mili de 83 milhões. Da cal, gente. Mili, cal strike. É, eu tô cansado também. E mili. 83 milhões? Fora que o pessoal fica tomando DC também, aí já tá todo mundo cansado. Ele me deu 8 milhões. Enfim. Eu não tô cansado não! Bora! É, tipo...